Nossa, já tem aí. Olha. Eu vou dizer que hoje já mega é isso. Esse foi 928. Agora sobre a gestão da Caprichosa com Caio Apache, que era da Santo Antônio Transporte. Essa unidade em questão tem um banco Intercity, que é o banco semi-rodoviário, mais confortável que o banco convencional. Tem marcador de velocidade para o passageiro, ali naquela caixa interna em cima do para-brisa. E é isso aí. Para uma linha que estava na outra empresa extinta, com o Mascarello velho, com o Apache 2 antigo caindo aos pedaços, sabe? Foi sim uma evolução. Então é isso aí. Vídeo produzido por José Magalhães. Namastê.